Olá, tudo bem? Que bom lhe ver mais uma vez aqui no nosso canal e mais uma vez vamos trazer para vocês algum conteúdo que consideramos relevante ou importante para o cultivo, para o melhoramento do cultivo e trato das suas rosas do deserto aí na sua casa ou no seu espaço. Hoje traremos mais uma plantinha que compõe nossa coleção e vamos fazer aqui alguma intervenção nessas plantinhas. Por quê? Porque começamos um novo ciclo, estamos no 15º mês de vida e essas plantinhas então começarão a passar por certas transformações. Então, se você quer melhorar a sua rosa do deserto, se você quer fazer com que a sua rosa do deserto se transforme na rosa do deserto dos sonhos de qualquer um, eu lhe convido a ficar em nosso canal, assistir os nossos vídeos na íntegra e, quem sabe, começar a promover estes melhoramentos aí na sua rosa do deserto. Eu me chamo Mauri Oliveira, mas muitos de vocês me conhecem apenas como Salvador Adenio e este é o nosso canal Salvador Rosa do Deserto. Seja muito bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, caso não seja inscrito. Se possível, ative os sininhos, assim você vai ficar por dentro de tudo o que acontece no universo das rosas do deserto aqui em nosso canal. Deixe o seu like e o mais importante, propague, mande ou faça com que essas informações cheguem a outras pessoas, divulgue nas suas redes sociais. Assim, outros apaixonados por Rosa do Deserto, como eu ou como você, terão acesso às informações contidas neste vídeo. Bom, chega de conversa e vamos então ver como estão as nossas MK no seu 15º mês de vida e tudo que nós vamos fazer com ela. Vem comigo! Muito bem, nossa vinheta já rodou, nós já estamos de volta. Como falamos, temos aqui três exemplares da MK, estão no seu 15º mês de vida, ou seja, 1 ano e 3 meses, e desta vez nós vamos promover algumas mudanças nessas plantinhas. Vamos lá? Olha só, vamos começar por este exemplar daqui, que talvez seja o único que não vá sofrer nenhum tipo de intervenção. Aqui nós temos uma plantinha que compõe a família das arábicos que foi batizada como MK. É uma planta que tem uma morfologia especial, dá para ver que a base do seu caudex é extremamente robusta e dele saem vários galhos. Não é uma planta muito alta, é uma planta mais baixa, mas é uma planta que realmente tem um formato simplesmente fantástico. Podemos notar que nesta plantinha, assim como nas demais que já foram mostradas para vocês ao longo dessa 15ª temporada, estão sem muitas folhas, porque nós promovemos uma poda foliar para passar o inverno sem grandes problemas de fungos, bactérias ou a copa muito molhada ou úmida. Bom, já falei também que esta poda termina servindo como um indutor para novas brotações. Essas podas foliares consecutivas vão fazer com que novas brotações apareçam na sua plantinha. E isso termina ajudando muito nesta formação de copa, correto? Bom, é uma planta que está com seu caudex extremamente sadio, forte, está rígido, os seus galhos estão também limpos, não vejo presença de nenhum tipo de patógenos ou presença de insetos e, por ela estar sem folhas, fica bem mais fácil fazer esta averiguação. Afinal de contas, quando essa planta está com sua copa cheia de folhas, já fica um pouco mais complicado você ter acesso a esta arquitetura de galhos que a planta tem. Um outro benefício é que o sol termina entrando, favorecendo também o desenvolvimento e o crescimento desses galhos novos que vão nascendo no meio da planta. Se a minha copa estiver mais adensada com folhas, o sol termina não conseguindo penetrar e esses galhos terminam ficando estagnados, ficam parados, não vão conseguir se desenvolver, não vão conseguir crescer, vão ficar aí simplesmente
separados. Muitas vezes, inclusive, terminam sendo descartados pela própria planta, ou seja, vão simplesmente secar e cair. Mas é uma planta que está muito bonita, não tem muito o que fazer com ela, a não ser, de fato, a poda foliar e continuar ofertando água e nutrientes à medida que ela vá necessitando ou precisando. Deixa eu botar ela aqui para o lado. Bom, aqui eu tenho uma outra plantinha, né? Também é um MK-MK. Essa planta, quando jovem, terminou sofrendo uma poda apical por conta de fungos, né? Presença de fungos, perdeu a sua copa, ficou apenas com 3 galhos. E eu fiquei sempre pensando o que fazer com essa plantinha, né? Eu podo, eu não podo, eu podo, eu não podo, amanhã eu podo, depois de amanhã eu podo. Não, não vou podar agora. E ela simplesmente foi se desenvolvendo, não é? E ficou com essa conformidade. Eu terminei achando até bem interessante. Na última vez que eu mexi nessa planta, eu terminei simplesmente tensionando os seus galhos para dentro. Esses galhos eram muito abertos e aí eu falei, ó, não vai ficar interessante. Poucos galhos e muito afastados. Então nós concentramos os galhos, simplesmente amarrei aqui um cordão e no próximo vídeo, inclusive, eu posso trazer eles mais para perto ainda, tá? Para eles ficarem mais em pés ainda. E possivelmente daqui a alguns meses a gente promova uma poda para começar então a formar uma copa em cima desses 3 galhos. Eu acho que vai ficar com uma morfologia diferente, porém uma morfologia muito bonita. Então o que nós vamos fazer com essa plantinha também, não vamos fazer nada a não ser fazer aqui uma averiguação, a vistoria. O caldex está rígido, também não há patógenos aqui nessa plantinha. Eu posso retirar algumas folhas, não vou retirar muitas folhas. Suas folhas estão limpas também, então é uma plantinha que a gente simplesmente vai deixar quietinha e, como na anterior, vamos ofertar água e nutrientes para que ela continue aí a sua jornada. Nada demais também para essa MK-MK. Tem uma conformidade diferente da que eu mostrei anteriormente, mas que me agrada muito. E vamos trocar mais uma vez de planta. E temos aqui mais um MK-MK. Essa MK-MK aqui parece uma medusa maluca, né? Tem esses galhos um pouco mais compridos, como nós podemos ver aqui, né? Seu caldex também está robusto, né? Está firme, está duro. Galhos livres de patógenos, poucas folhas, porque promovemos essa poda foliar. Bom, essa plantinha aqui, vamos combinar que tá feia para dedéu, né? Não tá uma planta muito bonita, não. E nós hoje vamos simplesmente promover uma poda nesta pequena, para quem sabe ela ficar um pouco mais bonita, digamos assim. Então nós vamos simplesmente podar alguns galhos. Muito bem, muito bem. Como é que a gente vai fazer isso, gente? Eu sempre falo que a poda é uma ação extremamente simples, mas que requer cuidados e pode, inclusive, ser aplicada nas podas algumas técnicas. Aqui, geralmente, para que a gente não erre, eu simplesmente não vou cortar em uma altura pré-determinada que seja muito baixa. Porque uma vez que eu faça este corte, não tem volta. Entendeu? Então, muitas vezes, a gente corta aqui embaixo. Ah, vou cortar esse galho aqui. Eu vou cortar esse aqui. Esse eu vou cortar aqui. Ah, esse outro eu vou cortar aqui. E quando você olha o resultado, você fala, puxa vida, não era bem assim que eu imaginava, o que eu queria, e agora não tem muito o que fazer. Então, a dica que eu dou sempre é: comece a podar sempre em cima, sem tirar muita coisa. Olha só, eu vou tirar a ponta dos meus galhos, apenas a ponta, tá vendo aqui? E isso nós vamos fazer em todos os galhos, ó, sem nenhum problema, gente, só a ponta, tá? Ó, vamos tirar só a ponta. Então, tirar a ponta de todos os galhos. Pronto, aqui tiramos a ponta de todos os galhos, como podemos ver aqui. Já temos uma visão de como está a nossa plantinha e agora sim nós vamos começar a efetuar esta poda. Vamos lá?
Bom, eu vou cortar o meu galho que vai ficar mais alto, que é esse daqui. Então, este galho eu vou cortar ele mais ou menos aqui. Se este galho vai ser o meu galho mais alto, significa que todos os outros têm que ter a altura dele ou menos. Então, este outro galho daqui eu vou cortar aqui. Deste outro galho, nós já tiramos um pedaço maior. Bom, seguindo a mesma angulação, este outro galho será cortado aqui. Então, também uma quantidade de material um pouco maior. Vamos girando a nossa planta para ver esta conformidade. Este é o meu galho mais alto. Pode ser inclusive esse e este. Então, este outro galho terá que ser cortado aqui. Só estou aqui medindo para preservar os meristemas que eu quero, tá, gente? Apesar de você escolher a altura, você tem que ter cuidado com os meristemas. Este outro galho, olha só, vou seguir esta angulação, eu vou cortar aqui. Vou preservar esse meristema e vou cortar. Já tirei menos material, tá vendo? Vamos lá, aqui ela ficou assim, aqui também está legal, vamos para esses galhos daqui. Então este galho, mantendo essa conformidade, vai ser cortado aqui. Tirei mais um pedaço. E este outro galho, também seguindo esta mesma conformidade, será cortado aqui. Também tirei material um pouco maior. Bom, desta forma, nós simplesmente podamos todos os galhos de nossa plantinha, tá certo? Essa poda tem um ápice, um ponto mais elevado, e nas extremidades ela está caindo, no formato de guarda-chuva, digamos assim. Não é? Então, o centro um pouco mais alto, as extremidades um pouco mais baixas. Aqui não está tão baixa porque eu vou ter uma linha de 3 galhos. Aqui está um pouco mais baixo porque eu tenho uma linha com 5 galhos. Deu para perceber? Deu para entender? A Mauri, poxa, mas eu acho que dava para ficar um pouquinho mais baixa. Não tem problema nenhum. Você simplesmente vai vir aqui e vai tirar mais um pouquinho de cada galho. Pode ficar ainda um pouco mais baixa e vai tirando mais um pouquinho de cada galho. O importante é que você não corte logo mais embaixo, porque depois não tem jeito. Então, vá cortando a ponta do galho e à medida, né, da sua necessidade, ou à medida que você for executando essas podas, você vai, então, olha, determinando aonde vão ser, ou a altura que vai ser cada corte. Bom, já falei aqui para vocês e vou repetir. A Mauri, posso selar este corte com o quê? Gente, você pode selar esse corte com o que você tiver disponível aí na sua casa. Você tem cola instantânea? Pode selar com cola instantânea. Tem talco para chulé? Sela com talco para chulé. Você tem até, se for o caso, uma vela, pinga a cera da vela em cada galhinho desse, está tudo certo, sem nenhum problema, entende? Eu não gosto muito de botar canela. Canela é material orgânico, tá? Você vai colocar aqui e às vezes atrai, inclusive, formigas e outros insetos. Então, não é que eu tenha nada contra. Se você quiser, pode usar canela, sim, pode usar canela também. Só lembre que a canela não é um antifúngico. A canela tem princípios antifúngicos. Mas eu deixo a seu critério escolher com que você vai selar. E se eu não quiser selar, não tem problema nenhum também, você não coloca nada, desde que sua planta esteja saudável. Se sua planta já não estiver muito saudável, tiver meio pepé, é bom que você sele para evitar a entrada de fungos e bactérias e evita molhar esta parte de cima. Nesta plantinha, vamos apenas molhar a sua parte de baixo ou o seu substrato diretamente, tá certo? Bom, então dessa forma nós ficamos com 3MK-MK, e todas as três vão seguindo com características bem diferentes. Nós temos uma que nós não mexemos, nós temos uma outra aqui que nós apenas tensionamos os galhos por enquanto, e temos agora uma terceira onde nós promovemos uma poda em todos os seus galhos com o intuito de acertar a sua copa, deixar a sua copa mais harmônica, mais simétrica. Agora nós vamos colocar essa plantinha
em um local onde ela não pegue chuva. Lembramos que aqui nós estamos no inverno e tem chovido demais. Então essa plantinha não vai pegar chuva por enquanto, vai ficar num local coberto. Mas daqui a 15, 20 dias essa plantinha com certeza já vai começar a me emitir sinais de brotação. E assim que ela começar a brotar, ela pode voltar para o sol ou por onde ela estava. Apenas vou evitar chuva nesse primeiro momento. Este foi o nosso conteúdo com as MKMK. Como eu falei para vocês, nessa 15ª temporada nós vamos promover esse tipo de transformação em todas as plantas. A Mauri, mas eu sempre ouvi falar que não se deve podar ou não se pode podar uma arábico. Bom, aqui está a prova de que se pode podar uma arábico, sim, desde que esta poda tenha uma finalidade específica. Neste caso, melhoramento da copa. Esta nós vamos podar? Não. Não tem por que podar essa planta, porque ela tem todas as características clássicas desta variedade ou dessa espécie. As outras você pode fazer o que você quiser. Essa daqui eu tensionei, depois eu vou podar. Essa daqui já sofreu a poda, nós vamos aguardar para ver como é que ela vai reagir à poda. E com certeza daqui a 4, 5, 6 meses vai sofrer nova poda e nós vamos então começar a transformar essa plantinha. Tá certo? Espero que esse conteúdo lhe seja útil. Espero que esse conteúdo tenha elucidado algumas dúvidas que por algum acaso você tivesse. Espero que esse conteúdo possa ser replicado aí na sua casa, em alguma de suas plantinhas. Eu fiz aqui em um arábico, mas você pode fazer aí em um obeso, em um atai socotrano, ou na planta, na rosa do deserto que você quiser, tá certo? Vamos ficando por aqui, mas antes tenho que mandar beijos para você que gosta de beijos, abraços para você que gosta de abraços. Mas se você for guloso aí é diferente, por quê? Porque eu lhe mando beijos e abraços, sempre é assim. Vou deixar aqui dois conteúdos para que você possa, caso queira, assistir. E por que não vamos falar de poda? Poda nesse daqui e poda nesse daqui. Assim você vai ficar craque na poda aí nas suas rosas do deserto. Tá bom? Gente, vou me despedindo, mas já deixo o nosso próximo encontro marcado aqui no canal, no lançamento de mais um de nossos vídeos. Ou quem sabe em uma das nossas lives. Sim, fazemos lives todas as terças e quintas-feiras, onde conversamos, tiramos suas dúvidas, nos divertimos. Venha que eu vou ficar muito contente, muito feliz em lhe ver em uma de nossas lives. Então, beijo no coração de cada um de vocês. Até a próxima e bye bye.